Rzymów odprawianej w Bazylice Świętego Piotra o godzinie 12:00. Thank you.
Louvado seja Nosso Senhor Jesus Cristo.
Rádio Vaticano, Vatican News, com imagens do Vatican Media, passa a transmitir diretamente da Praça São Pedro, no Vaticano, audiência geral com o Papa Francisco. Com vocês nesta quarta-feira, 18 de setembro de 2024, Jackson Erpen. Na coordenação dos trabalhos temos Alessandro De Carolis, na parte técnica Bruno Orti. Em nome do Dicastério para a Comunicação, saúdo as emissoras de rádio e televisão que estão sintonizadas conosco, em particular Rádio Amparo, Lisboa, Portugal, Web TV Tropicana, Rádio Feiluz de Campinas, todos os canais da Rede Evangelizar de Rádio e Televisão, EWTN Rádio e TV, Rádio Maria de Brasília. Um bom dia, uma boa quarta-feira, você que nos acompanha pelo nosso Facebook, também pelo nosso canal YouTube, também pelo nosso site do Vatican News. Papa Francisco, que na última quarta-feira estava em peregrinação pela Ásia, retoma então o contato com pessoas de várias partes do mundo que vêm para esse encontro especial das quartas-feiras. Temos a temperatura por volta dos 16 graus neste momento na Praça São Pedro. O tempo ainda é bom, céu azul com algumas nuvens, mas segundo as previsões teremos chuva a partir do meio-dia até a noite. Essa é a audiência de número 29 deste ano de 2024, a de número de 499 do Pontificado de Francisco. E os participantes na audiência de hoje, aqueles que fizeram os pedidos dos bilhetes para a Prefeitura Apostólica, são cerca de 15 mil. De língua portuguesa em particular, temos um grupo da paróquia São Luís Gonzaga de Brusque, também da paróquia de Santana de Vinhedo, paróquia Sagrado Coração de Jesus de Santo André, paróquia São Vito de Americana e grupo Camerata Rocha Ativa. Também de diversos países, nós temos os participantes ao Congresso dos Abades da Confederação Beneditina, o novo abade Primaz, que foi eleito, que é o alemão Jeremias Schröder, que completará 60 anos em dezembro, e até agora era abade presidente da congregação de Sankt Ottilien na Baviera. Temos também os participantes do capítulo geral das Irmãs Missionárias do Santo Rosário, Associação dos Amigos da Madre Chiara Ricci, participantes do Congresso Internacional dos Leigos Carmelitas, também participantes da Sociedade Europeia de Cirurgia Crânio-Maxilofacial. Temos naturalmente grupos presentes de vários países. Pela proximidade, os grupos italianos são maioria. E um pouco já antecipando também o tema da audiência de hoje, o Papa Francisco agora passa entre os fiéis e sempre dá essa preferência de para abençoar as crianças, e hoje está dando alguns bombons, algumas caramelas para as crianças. Sempre um momento que marca a vida desses pequenos. Papa que também que já há algum tempo iniciou essa, digamos assim, tradição de, logo ao início, quando ele passa pelo Papa Móvel, pela praça, com o Papa Móvel pela praça, sempre colocar então algumas crianças, um grupo de crianças que eu acompanho então em todo esse giro entre os fiéis. Agora os seguranças, os ajudantes do Papa também trazendo várias crianças. E o Papa coloca na mão de cada uma delas, então, algumas balas. Papa Francisco, como dissemos há pouco, recordamos, concluiu na sexta-feira a mais longa viagem do seu pontificado. Papa Francisco visitou 4 países, 2 continentes, continente asiático e a Oceania. E como costuma fazer após suas viagens apostólicas, a catequese é dedicada, então, à sua viagem,
naturalmente destacando os pontos que mais lhe tocaram. Uma viagem bastante intensa, recordamos. Começou pela Indonésia, passou depois pela Papua Nova Guiné, Timor-Leste e, por fim, Singapura. Você que nos acompanha pelas imagens da televisão, podemos ver um grande número de recém-casados que estão posicionados à direita, como chamou, reparto especial, setor especial. E repetimos aquilo até em função, porque sempre nos escrevem perguntando o que é necessário para os recém-casados para ter acesso, então, a esse setor especial nas audiências gerais. Basta escrever para a Prefeitura da Casa Pontifícia, preenchendo aquele módulo que está disponível no site vaticam.va. E no dia da audiência, então, vamos assim, o casal deve vir paramentado, a noiva naturalmente com vestida de branco e o noivo, o marido, então, com o terno. Necessariamente não precisa ser preto. E assim, de posse do bilhete, então, o casal será encaminhado, então, a esse setor especial para ficar mais próximo do Papa Francisco. Entre os jovens que saudam o Papa no alto, temos também bandeiras brasileiras. Papa agora que chegou no adro da Basílica e o Papa Móvel então começa a se posicionar para a sua descida. Então, que como costuma fazer, irá saudar os leitores da audiência geral de hoje. Acordamos sempre um momento de alegria e estamos em intensa preparação também, não só para essa segunda parte, também a última do sínodo sobre a sinodalidade que se realiza agora em outubro, mas também intensos preparativos para o jubileu 2025. Realmente será um ano muito intenso, com muitas atividades. Se já é grande a presença agora na Praça São Pedro e nas celebrações com o Santo Padre, o ano que vem o será muito mais. Por isso, recomendamos a todos aqueles que pretendem fazer sua peregrinação a Roma e desejam participar, quer da audiência geral, das Santas Missas, que façam o quanto antes, então, o seu pedido de bilhetes Prefeitura da Casa Pontifícia. Também já adiantamos que não há mais bilhetes disponíveis para a Santa Missa de Natal, que será justamente a missa que abrirá o jubileu do ano 2025. Os bilhetes para a Santa Missa de Natal sempre devem ser pedidos com muita antecedência, de preferência no primeiro semestre. Temos bandeiras de vários países que representam um pouco a universalidade e a proveniência de tantos países, dos fiéis peregrinos e também alguns turistas curiosos que têm uma oportunidade, talvez, de ter um primeiro contato com o ambiente católico, também esse primeiro contato, um contato mais próximo com o Papa Francisco. O Papa saudou os leitores, sempre uma oportunidade também para se trocar alguns presentes, fazer algum pedido, fazer algum agradecimento, e agora sim
Papa se dirige à sua sede, nesse pequeno palco montado então no adro da Basílica. Aí, com o sinal da cruz e a sua bênção, dará início então à audiência geral desta quarta-feira, 18 de setembro. Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. La pace sia con voi. Agora a leitura nas diversas línguas, a começar pelo italiano, hoje do Evangelho de São Mateus, capítulo 28, versículos 16 e 18 a 20. Gli undici discepoli andarono in Galilea, sul monte che Gesù aveva loro indicato. Gesù si avvicinò e disse loro: A me è stato dato ogni potere in cielo e sulla terra. Andate dunque e fate discepoli tutti i popoli, battezzandoli nel nome del Padre e del Figlio e dello Spirito Santo, insegnando loro a osservare tutto ciò che vi ho comandato. Ed ecco, io sono con voi tutti i giorni, fino alla fine del mondo. Parola del Signore. Depois do italiano segue a leitura em francês. Lecture de l'Évangile selon Saint Matthieu. Les onze disciples s'en allèrent en Galilée, à la montagne où Jésus leur avait ordonné de se rendre. Jésus s'approcha d'eux et leur adressa ces paroles. Tout pouvoir m'a été donné au ciel et sur la terre. Allez, de toutes les nations, faites des disciples. Baptisez-les au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit. Apprenez-leur à observer tout ce que je vous ai commandé. Et moi, je suis avec vous tous les jours, jusqu'à la fin du monde. Parole du Seigneur. Depois do francês, a leitura em inglês. A reading from the Gospel according to Matthew. Now the 11 disciples went to Galilee, to the mountain which Jesus had directed them. And Jesus came and said to them, All authority in heaven and on earth has been given to me. Go therefore and make disciples of all nations, baptizing them in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit, and teaching them to obey everything that I have commanded you. And remember, I am with you always to the end of the age. The Gospel of the Lord. E agora, na sequência das línguas da audiência geral, a leitura em alemão. Lesung aus dem Matthäus-Evangelium. Die 11 Jünger gingen nach Galiläa auf den Berg, den Jesus ihnen genannt hatte. Da trat Jesus auf sie zu und sagte zu ihnen, Mir ist alle Vollmacht gegeben im Himmel und auf der Erde. Darum geht und macht alle Völker zu meinen Jüngern. Tauft sie auf den Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes und lehrt sie, alles zu befolgen, was ich euch geboten habe. Und siehe, ich bin bei euch alle Tage bis zum Ende der Welt. Wort des lebendigen Gottes. Segue agora a leitura em espanhol. Lectura del Santo Evangelio según San Mateo. Los once discípulos fueron a Galilea, a la montaña donde Jesús los había citado. Acercándose, Jesús les dijo, Yo he recibido todo poder en el cielo y en la tierra.
Vayan entonces y hagan que todos los pueblos sean mis discípulos, bautizándolos en el nombre del Padre, y del Hijo, y del Espíritu Santo, y enseñándoles a cumplir todo lo que yo les he mandado. Y he aquí que yo estoy con ustedes hasta el fin del mundo. Palabra del Señor. Depois do espanhol, teremos agora então a leitura em português. Leitura do Evangelho de São Mateus. Naquele tempo, os 11 discípulos foram para a Galiléia, ao monte que Jesus lhes tinha indicado. Então Jesus aproximou-se e falou: Toda autoridade me foi dada no céu e sobre a terra. Portanto, ide fazer discípulos meus todos os povos, batizando-os em nome do Pai e do Filho e do Espírito Santo, ensinando-os a observar tudo o que vos ordenei. Eis que eu estarei convosco todos os dias até o fim do mundo. Palavra da Salvação. Depois da leitura do Evangelho de Mateus, pela irmã Patrícia, ela que é da Secretaria de Estado, agora a leitura em árabe. من إنجيل ربنا يسوع المسيح للقديس متى وأما التلاميذ الأحد عشر فذهبوا إلى الجليل إلى الجبل الذي أمرهم يسوع أن يذهبوا إليه فدنا يسوع وكلمهم قال إني أوليت كل سلطان في السماء والأرض فاذهبوا وتلمذوا جميع الأمم وعمدوهم باسم الآب والابن والروح القدس وعلموهم أن يحفظوا كل ما أوصيتكم به وها أنا ذا معكم طوال الأيام إلى نهاية العالم كلام الرب. E por fim, antes da catequese do Santo Padre nesta quarta-feira, leitura então em polonês. Czytanie z Ewangelii według świętego Mateusza. 11 zaś uczniów udało się do Galilei na górę, tam, gdzie Jezus im polecił. Wtedy Jezus podszedł do nich i przemówił tymi słowami. Dana mi jest wszelka władza w niebie i na ziemi. Idźcie więc i nauczajcie wszystkie narody, udzielając im chrztu w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Uczcie je zachowywać wszystko, co wam przykazałem. A oto ja jestem z wami przez wszystkie dni, aż do skończenia świata. Oto słowo Pańskie. E depois das leituras, passamos então à catequese Santo Padre. Recordamos que falará hoje de sua viagem apostólica recém-concluída. Mas hoje eu gostaria de começar com uma boa notícia. Eu gostaria de apresentar a vocês dois suicidas. Esses dois irão se casar no próximo sábado. Um aplauso a eles. Temos nosso colega espanhol do Observatório Romano e nossa colega Beata do programa polonês aqui da Rádio Vaticano. Depois da boa notícia, dada publicamente, então pelo Papa aos presentes na Praça São Pedro, nos preparemos então para a catequese desta quarta-feira. Papa que surpreendeu com essa viagem. É belo ver quando o amor nos leva em frente para constituir uma nova família. Por isso eu quis apresentar esses dois para agradecer ao Senhor. E hoje eu falarei da viagem que fiz à Ásia e à Oceania. Chama-se viagem apostólica porque não é uma viagem de turismo, é uma viagem para levar a palavra do Senhor, para fazer conhecer o Senhor e também para conhecer a alma dos povos. Isso é muito bonito.
Foi São Paulo VI, em 1970, o primeiro Papa a voar em direção ao Sol Nascente, visitando por muito tempo as Filipinas e a Austrália, mas também parando em vários países asiáticos e nas Ilhas Samoa. E aquela foi uma viagem memorável, não? Porque o primeiro a sair do Vaticano foi São João XXIII, que foi a Assis de trem, e depois já São Paulo VI fez isso, não? Uma viagem memorável. E também nisso tentei seguir o seu exemplo, mas sendo alguns anos mais velho do que ele, limitei-me a 4 países. Indonésia, Papua Nova Guiné, Timor Oriental e Singapura. Indonésia, Papua Nova Guiné, Timor Leste e Singapura. Agradeço ao Senhor que me permitiu, como velho Papa, que eu gostaria de ter feito como jovem jesuíta, porque eu gostaria de ter ido ali como missionário. E uma primeira reflexão que surge espontaneamente depois dessa viagem é que, ao pensamento da Igreja, somos ainda demasiado eurocêntricos, ou, como se costuma dizer, ocidentais. Mas, na realidade, a Igreja é muito maior do que Roma, do que Europa, muito maior. E também me permito dizer, muito mais viva nesses países, naqueles países. Experimentei isso de uma forma emocionante, encontrando aquelas comunidades, ouvindo os testemunhos de padres, freiras, leigos, sobretudo os catequistas. Os catequistas são aqueles que levam em frente a evangelização. Igrejas que não fazem proselitismo, mas que crescem por atração, como dizia sabiamente Bento XVI. Na Indonésia, os cristãos representam cerca de 10% e os católicos 3%, uma minoria. Mas o que eu encontrei foi uma igreja viva, dinâmica, capaz de viver e transmitir o evangelho naquele país que tem uma cultura muito nobre, inclinada a harmonizar a diversidade e, ao mesmo tempo, tem a maior presença de muçulmanos no mundo. Naquele contexto, tive a confirmação de como a compaixão é o caminho que os cristãos podem e devem percorrer para dar testemunho de Cristo Salvador e, ao mesmo tempo, encontrar as grandes tradições religiosas e culturais. Sobre isso, sobre a compaixão, não esqueçamos as três características do Senhor, não? Proximidade, misericórdia e compaixão. Deus é próximo, Deus é misericordioso e Deus é compassivo. Se um cristão não tem compaixão, não serve para nada. Fé, fraternidade e compaixão foi o lema da visita à Indonésia. Com essas palavras, o Evangelho entra todos os dias, concretamente na vida daquele povo, acolhendo e dando-lhe a graça de Jesus morto e ressuscitado. Essas palavras são como uma ponte, como a passagem subterrânea que liga a Catedral de Jakarta, a maior mesquita da Ásia. Lá vi que a fraternidade é o futuro, é a resposta à anticivilização, às tramas diabólicas do ódio e da guerra, e também do sectarismo. A fraternidade, a irmandade, a fraternidade. Encontrei a beleza de uma igreja missionária em saída na Papua Nova Guiné, um arquipélago que se estende até a imensidão no Oceano Pacífico. Lá, as diferentes etnias falam mais de 800 línguas. 800 línguas são faladas ali. Um ambiente ideal para o Espírito Santo, que ama fazer ressoar a mensagem do amor na sinfonia das linguagens. Não é uniformidade aquilo que faz o Espírito Santo, é sinfonia. É harmonia. É o chefe, é o dono da harmonia.
Lá, em modo particular, os protagonistas foram e são ainda os missionários e os catequistas. Me alegrou o coração poder conviver um pouco com os missionários e os catequistas de hoje. E fiquei comovido ao ouvir os cânticos e as músicas dos jovens. Neles vi um novo futuro, sem violências tribais, sem independências, sem colonialismos ideológicos ou econômicos. Um futuro de fraternidade e de cuidado com o maravilhoso ambiente natural. Papua Nova Guiné pode ser um laboratório deste modelo de desenvolvimento integral, animado pelo fermento do Evangelho, porque não há uma nova humanidade sem homens novos e mulheres novos. E isso é só o Senhor que faz. E gostaria ainda de mencionar a minha visita a Vanimo, onde os missionários estão entre a floresta e o mar. E eles entram na floresta para ir buscar as tribos mais escondidas ali. É uma bela recordação essa. O poder da promoção humana e social da mensagem cristã destaca-se de modo particular na história de Timor-Leste. Ali a igreja partilhou com todo o povo o processo de independência, orientando sempre para a paz e para a reconciliação. Não se trata de uma ideologização da fé, não. É a fé que se torna cultura, é a fé que se faz cultura e, ao mesmo tempo, a ilumina, purifica e eleva. Por isso, relancei a fecunda relação entre fé e cultura que São João Paulo II já havia sublinhado na sua visita. A fé deve ser enculturada e as culturas vão evangelizadas. Fé e cultura. Mas, sobretudo, eu fiquei muito tocado pela beleza daquele povo, um povo experimentado, mas um povo alegre, um povo sábio no sofrimento, um povo que não só gera muitos filhos, mas tinha um verdadeiro mar de crianças, tantos. Não só geram tantos filhos, tantas crianças, como os ensina a sorrir. Nunca esquecerei o sorriso das crianças daquela pátria, daquela região. Eles sorriem sempre ali. E existem tantos, são tantos. Ensina eles a sorrir com aquela fé. E essa é uma garantia do futuro. Em suma, em Timor-Leste, via a juventude da igreja, famílias, crianças, jovens, tantos seminaristas e aspirantes à vida consagrada. Eu gostaria de dizer, sem exagerar, respirei ar de primavera ali. A última etapa dessa viagem foi Singapura, um país muito diferente dos outros três, uma cidade-estado muito moderna, centro econômico e financeiro da Ásia, e não só. Ali, os cristãos são uma minoria, mas formam mesmo assim uma igreja viva, empenhada em gerar harmonia e fraternidade entre as diferentes etnias, culturas e religiões. Também na rica Singapura, existem os pequenos que seguem o Evangelho e se tornam sal e luz, testemunhas de uma esperança maior do que aquela que os ganhos econômicos podem garantir. Eu gostaria de agradecer a essas populações, a esses povos que me acolheram com tanto calor, com tanto amor. Agradecer os seus governantes que ajudaram tanto essa visita para que se realizasse em ordem, sem problemas. Agradeço a todos aqueles que também colaboraram com isso. Agradeço também a Deus, o dom dessa viagem. E renovo a minha gratidão e reconhecimento a todos, que Deus abençoe os povos que encontrei e os guie no caminho da paz e da fraternidade. Uma saudação a todos.
Então, nas palavras do Papa Francisco, uma síntese dessa sua viagem, que foi a mais longa do seu pontificado, percorreu 4 fusos horários diferentes, 4 países, 2 continentes. Agora, o resumo da catequese nas diversas línguas, e algo que chamou a atenção, que todos pensavam, mas como o Papa irá conseguir vencer esse desafio, Papa, que já tem seus 87 anos, não é mais tão jovem assim, né? E havia quem duvidasse, então, acho que ele resistiria bem. Mas parece que, pelo contrário, houve um crescimento, em vez de se cansar dia após dia, devido aos longos quilômetros percorridos e voos, ele recuperava a energia. Agora vamos à tradução francesa, queridos irmãos e irmãs. Gostaria de falar a vocês da viagem apostólica que acabei de realizar à Ásia e Oceania. Pude visitar a Indonésia, Papua Nova Guiné, Timor-Leste e Singapura. Gostaria de dizer a vocês da minha alegria por ter encontrado na Indonésia, onde os católicos representam apenas 3% da população, uma igreja dinâmica que transmite o Evangelho. Procurando harmonizar a diversidade, trilhando o caminho da compaixão para chegar concretamente à vida das pessoas. Essa fraternidade é a cura para o ódio e a guerra. Quero testemunhar a vocês a beleza da Igreja de Papua Nova Guiné, um arquipélago de mais de 800 línguas. Ele pode ser um laboratório de desenvolvimento integral, animado pelo fermento do Evangelho, onde fala-se linguagem do amor por um futuro sem violência tribal, nem colonialismo econômico ou ideológico. Tal como em Timor-Leste, onde a Igreja acompanhou o processo de independência, orientando sempre para a paz e a reconciliação. A fé ali não é ideologizada, mas inculturada. Apesar do sofrimento, essas pessoas sabem acolher as crianças de forma ampla, é uma garantia para o futuro. Em Singapura, os cristãos são uma minoria, mas vivos, comprometidos com a harmonia e a fraternidade entre diferentes culturas e religiões. Quero agradecer a Deus por essa viagem e renovar a minha gratidão às autoridades e às igrejas locais, que me acolheram com tanto entusiasmo. Que Deus os ajude a caminhar pelos caminhos da paz e da fraternidade. Agora, a saudação do Santo Padre aos peregrinos de língua francesa. Saluto cordialmente le persone e vari gruppi di lingua francese, in particolare la comunità zingara e la Federazione Internazionale delle Università Cattoliche. Cristo si insegni a percorrere quotidianamente il cammino della compassione per raggiungere i nostri fratelli di diverse culture e religioni e operare per l'armonia e la fraternità, incarnando il Vangelo nella concretezza delle nostre vite. Dio vi benedica. Agora a tradução das suas palavras. Saúdo cordialmente as palavras e os vários grupos francófonos, em particular a comunidade cigana e a Federação Internacional das Universidades Católicas. Que Cristo nos ensine a percorrer diariamente o caminho da compaixão para chegar aos nossos irmãos de diferentes culturas e religiões e trabalharmos pela harmonia e pela fraternidade, encarnando o Evangelho nos aspectos concretos da nossa vida. Que Deus nos abençoe. Depois do francês, passamos ao resumo da catequese em inglês, sempre com uma pequena introdução, que é comum às diversas línguas. E o Papa Francisco, como falamos antes, parece que ele voltou mais jovem dessa viagem. Também encontrou os jovens de vários países e abandonava, né? Costuma fazer quando está com os jovens e muitas vezes com os religiosos, abandona o texto escrito e começa um diálogo, então, com os presentes. E o próprio Papa acaba se revigorando no espírito, mas também no corpo. Jovem entre os jovens, apesar de estar se aproximando dos 88 anos que completará na véspera do jubileu. The following is a summary of the Holy Father's catechesis at the beginning of the audience. Dear brothers and sisters, caros irmãos e irmãs, na minha recente viagem apostólica à Indonésia, Papua Nova Guiné, Timor-Leste e Singapura, encontrei muitas comunidades cristãs grandes e vibrantes.
O crescimento abundante que a igreja experimentou nesses países vem de uma fé viva e alegre, marcada pela compaixão e respeito por todos os filhos de Deus, independentemente da sua religião ou cultura. Esse testemunho e a experiência concreta de fraternidade e cooperação com outras religiões oferece a esperança de um futuro de maior justiça e harmonia com nossa família humana. Agradeço às várias autoridades civis e religiosas por tornarem minha visita possível e rezo para que Deus guie esses países no caminho da prosperidade e da paz. E agora a saudação do Santo Padre. Dou o benvenuto a tutti i pellegrini di lingua inglese, specialmente ai gruppi provenienti da Inghilterra, Irlanda, Paesi Bassi, Norvegia, Camerun, Sudafrica, India, Indonesia, Malaysia, Filippini, Vietnam, Canada, Stati Uniti. Su tutti voi e sulle vostre famiglie invoco la gioia e la pace del Signore nostro Gesù Cristo. Dio vi benedica. Ora a tradução de suas palavras para o inglês. Saúdo todos os peregrinos de língua inglesa presentes na audiência de hoje, especialmente os grupos provenientes da Inglaterra, Irlanda, Holanda, Noruega, Camarões, África do Sul, Índia, Indonésia, Malásia, Filipinas, Vietnã, Canadá e Estados Unidos da América. Sobre todos vocês e suas famílias, invoco a alegria e a paz de nosso Senhor Jesus Cristo. Que Deus vos abençoe. Segue agora o resumo da catequese em alemão. E deve ter sido difícil até para o próprio Santo Padre de destacar quais os momentos. Naturalmente, o Papa destacou alguns dos momentos mais relevantes, mais marcantes, aqueles que ficaram em sua memória. Mas dos tantos encontros, tantas realidades diferentes, era difícil para o próprio Santo Padre dizer qual foi o mais especial, e mesmo porque seria uma coisa praticamente impossível. Tanta riqueza. O Papa Francisco, que foi confirmar também o rebanho católico, que na Indonésia era minoria, assim como em Singapura. Agora o resumo da catequese em alemão. Queridos irmãos e irmãs, recordo com gratidão a minha recente viagem apostólica, que me levou à Indonésia, Papua Nova Guiné, Timor-Leste e Singapura. Por mais diferentes que sejam esses países e culturas, a experiência fundamental deixou-me uma impressão profunda, é que a Igreja é muito maior e mais viva do que muitas vezes imaginamos aqui na Europa. Pude experimentar isso de forma muito impressionante nos meus encontros com os sacerdotes, os religiosos, os leigos, especialmente os catequistas, que testemunham de forma tão atraente a sua fé, repleta de alegria, justamente do Evangelho. Ao longo da viagem, foi possível sentir que, quando a fé se integra e permeia a cultura de um país, desenvolve um poder positivo e transformador que dá esperança para o futuro. Agora a saudação do Santo Padre aos peregrinos de língua alemã presentes na audiência. Cari fratelli e sorelle di lingua tedesca, durante il mio ultimo viaggio ho sperimentato ancora una volta la vitalità delle giovani chiese locali. Facciamoci contagiare dal loro entusiasmo per il Vangelo per rinnovare il mondo in Cristo. Tradução de suas palavras, queridos irmãos e irmãs de língua alemã, durante a minha última viagem, pude mais uma vez experimentar a vitalidade das jovens igrejas locais. Deixemo-nos contagiar pelo seu entusiasmo pelo Evangelho para renovar o mundo em Cristo. Agora, o resumo da catequese em espanhol. E será o próprio Papa Francisco a fazê-lo, naturalmente com essa
pequena introdução nas diversas línguas. Por sus intenciones de pastor de toda la iglesia. Al final de este encuentro se cantará el Padre Nuestro en latín. Después, su santidad impartirá a todos los presentes la bendición apostólica que extiende complacido a sus familiares, especialmente a los niños, a los ancianos, a los enfermos y a cuantos sufren. Bendice también los rosarios y objetos de devoción que los peregrinos llevan consigo. Bandeiras do México, sempre também de língua espanhola, temos uma presença muito grande nas audiências gerais. Queridos hermanos y hermanas, hoy quiero compartir con ustedes algunas vivencias del viaje apostólico que realicé en Asia y Oceanía. Allí me encontré con comunidades que dan testimonio de una iglesia en salida, una iglesia viva y alegre. En Indonesia pude ver cómo la fe, la fraternidad y la compasión son el camino para anunciar a Cristo y establecer puentes con las grandes tradiciones religiosas y culturales. En Papúa Nueva Guinea fui testigo de la gran labor de los misioneros y catequistas. Con la fuerza del Espíritu Santo, transmiten la alegría del Evangelio a grupos étnicos que hablan más de 800 lenguas. Quiero recordar de alguna manera a los misioneros de Banimo que están entre el mar y la selva, que continuamente están entrando en la selva para llegar a las tribus más lejanas. En Timor Oriental, la Iglesia es un instrumento de paz y reconciliación, llamada a promover la relación entre fe y cultura. Es un pueblo joven que, aún poblado por el sufrimiento, no deja de sonreír. Era muy hermoso ver la sonrisa de los niños. La última etapa del viaje fue Singapur, un país moderno, próspero, donde los cristianos constituyen una minoría, pero que son sal y luz, testimoniando que hay una esperanza mucho más grande de aquella que los beneficios económicos puedan ofrecer. Saludo cordialmente a los peregrinos de lengua española. Agradezco al Señor por el don de la visita a Asia y Oceanía, así como a todas las personas que me han acompañado con su oración. También renuevo mi gratitud a las autoridades y a las iglesias locales que me han acogido con tanto entusiasmo. Que Jesús los bendiga, los guíe por caminos de paz y fraternidad, y la Virgen Santa los cuide. Muchas gracias. Esse é o resumo, então, da catequese, a saudação aos peregrinos de língua espanhola presentes na audiência de hoje. Agora passamos para o resumo da catequese em português, hoje com a irmã Patrícia. Santo Padre, os fiéis de língua portuguesa desejam testemunhar-lhe filial afeto e sincera fidelidade e rezam por todas as intenções do seu ministério apostólico universal. No final dessa audiência, cantaremos a oração do Pai Nosso em latim. Depois, o Santo Padre concederá a bênção apostólica com um pensamento especial às crianças, aos idosos e aos doentes. Abençoará também os terços e demais objetos de devoção que cada um tiver consigo. Leia agora um resumo da catequese que o Santo Padre acaba de pronunciar. Na catequese de hoje, recordamos a recente viagem apostólica à Ásia e à Oceania, onde a Igreja que cresce por atração. É preciso expandir a nossa visão eclesial para além das fronteiras culturais do Ocidente e perceber quão maior e vivaz é a Igreja. E há tanto para se aprender dos países visitados, tal como a convivência pacífica entre as religiões na Indonésia, que atesta como a fraternidade é a resposta à anticivilização. A diversidade étnica de línguas de Papua Nova Guiné,
como circunstância ideal para o Espírito Santo ressoar a sua mensagem de amor. A notável relação entre fé e cultura do Timor-Leste. E, por fim, em Singapura, onde se aprende como uma comunidade cristã, mesmo pequena, é capaz de ser sal da terra e luz do mundo. Agora o Santo Padre saúda em italiano os fiéis de língua portuguesa. Carissimi pellegrini di lingua portoghese, rivolgo a tutti voi un cordiale saluto. Auspico che la vostra esperienza a Roma sia un'occasione per crescere ancora di più nella fede e per rinvigorire i vostri passi nel cammino del Vangelo. Dio benedica tutti voi e le vostre famiglie. Eis a tradução das suas palavras. Caríssimos peregrinos de língua portuguesa, a todos vós dirijo uma cordial saudação. Desejo que a vossa experiência em Roma seja uma ocasião para crescer ainda mais na fé e revigorar vossos passos no caminho do Evangelho. Deus abençoe a vós todos e as vossas famílias. Recordando então que, além de todas as bandeiras brasileiras que estamos vendo, muitas delas são seguradas por grupos de brasileiros, vindos, por exemplo, da paróquia de São Luís Gonzaga de Brusque, paróquia de Santana de Vinhedo, também paróquia Sagrado Coração de Jesus de Santo André, paróquia São Vito de Americana, também um grupo Camerata Rochativa. Agora passamos para o resumo da catequese em árabe. O Papa Francisco, na sua catequese, agradeceu ao Senhor que lhe permitiu fazer como velho Papa o que gostaria de ter feito como jovem jesuíta. Recordamos que o Papa Francisco tinha esse sonho de ser missionário no Japão. Ele ansiava muito tempo por essa viagem ao local mais periférico do mundo, então, onde foi abraçado por homens e mulheres em seus trajes coloridos. E ser missionário significa, antes de mais nada, compartilhar a vida, os muitos problemas e as esperanças desse povo que vive na precariedade, no caso de Papua Nova Guiné, imerso em uma natureza exuberante, que significa dar testemunho da face de um Deus que é ternura e compaixão. Agora, o resumo em árabe. Hoje, Sua Santidade, o Papa, falou de sua visita apostólica à Ásia e à Oceania e disse: na Indonésia, embora os cristãos sejam uma pequena percentagem da população, encontrei uma igreja cheia de vida, procurando difundir a fé na fraternidade e na compaixão. Uma sociedade caracterizada pela diversidade religiosa e cultural. Vi como a igreja pode ser uma ponte para a convivência e o entendimento entre as diferentes religiões. Papua Nova Guiné, observei o papel dos missionários e dos catequistas na promoção da mensagem de amor e de fraternidade. E como esse país pode ser um modelo de desenvolvimento integrado no espírito do Evangelho. Em Timor-Leste, fiquei comovido com as pessoas com quem a Igreja participou do processo de independência e que sempre as orientaram para a paz e a reconciliação. Vi um povo que vivia adversidades, mas era feliz, e um povo que era sábio na dor e ensinava os filhos a sorrir. Isso era uma garantia para o futuro. Em Singapura, vi uma igreja pequena, mas viva, empenhada em gerar harmonia e fraternidade entre diferentes grupos étnicos, culturas e religiões. Vi uma pequena comunidade cristã, mas era sal e luz e um testemunho de esperança na sua comunidade. No final, Sua Santidade agradeceu mais uma vez às autoridades civis e às igrejas locais que o receberam com grande entusiasmo. Agora a saudação do Santo Padre aos peregrinos de língua árabe. Saluti fedeli di lingua araba.
particolare saluto voi ragazzi, giovani e studenti che in questi giorni state tornando a scuola. Possa il Signore aiutarvi a perseverare nella fede e a nutrirvi di scienza per un futuro migliore in cui l'umanità possa godere di pace, fratellanza e tranquillità. Il Signore vi benedica tutti e vi protegga sempre da ogni male. أحيي المؤمنين الناطقين باللغة العربية وأحييكم بشكل خاص أنتم الفتيان والشباب. Saúdo os fiéis de língua árabe, saúdo especialmente vocês, meninos, jovens e estudantes que nesses dias retornam à escola. Que o Senhor Jesus os ajude a manter a fé e a nutrir-se do conhecimento para um futuro melhor no qual a humanidade possa desfrutar de paz, fraternidade e tranquilidade. Que o Senhor abençoe a todos e os proteja sempre de todo o mal. O lema que guiou o Papa, já que estamos falando da língua árabe, a Indonésia, que era fé, fraternidade e compaixão, e com essas palavras justamente do Evangelho, o Evangelho entra todos os dias e concretamente na vida daquele povo, acolhendo-o e dando-lhe a graça de Jesus morto e ressuscitado. E as palavras que são como uma ponte, como a passagem subterrânea que liga a Catedral de Jakarta, a maior mesquita da Ásia, lá disse o Papa, vi que a fraternidade é o futuro, é a resposta à anticivilização, às tramas diabólicas do ódio e da guerra. O encontro do Papa Francisco na mesquita, ele que passou pelo túnel da fraternidade, como é chamado, e foi assinado, então, junto com o grão-imame de Jakarta na mesquita Istiqlal, a declaração de Istiqlal para promover a harmonia religiosa para o bem da humanidade. Agora o resumo da catequese em polonês. Queridos irmãos e irmãs, a catequese hoje é dedicada à reflexão depois de uma viagem à Ásia e Oceania, uma viagem única durante a qual fui acolhido com entusiasmo pelas comunidades que seguem o caminho da harmonia e da reconciliação na Indonésia. Vi uma igreja dinâmica que ensina que a direção que devemos tomar é a compaixão e que a fraternidade é o futuro e a resposta à anticivilização, ao ódio e à guerra. Em Papua Nova Guiné, descobri a beleza da igreja missionária. Meu coração exultou pelo encontro com missionários, catequistas e jovens, nos quais vi um futuro novo, um futuro de fraternidade, sem violência tribal, sem colonialismo econômico e ideológico. Em Timor-Leste, fiquei impressionado com a juventude da igreja e com a beleza desse povo experiente, mas alegre, que ensina as crianças a sorrir. A última etapa da minha viagem foi Singapura, onde a minoria cristã cria uma igreja empenhada em moldar a harmonia e a fraternidade entre diferentes grupos étnicos, culturas e religiões. Em cada um desses quatro países, experimentei um encontro com a igreja viva. Agora, a saudação do Santo Padre aos peregrinos de língua polonesa. Saluto cordialmente i polacchi. Durante il mio viaggio apostolico in Asia e Oceania ho potuto sperimentare che la vostra ricchezza di ogni nazione sono i suoi figli. I figli sono la ricchezza di ogni nazione, anche qui in Europa. Anche voi, avendo cura dei vostri figli, trasmettete loro il tesoro della fede, la scienza, la tradizione della vostra patria. Fatelo nell'ambiente familiare, parrocchiale e a scuola. San Stanislao Kostka, di cui oggi celebrate la festa, vi sostenga in questo importante compito. Benedico di cuore. Ora traduzione delle sue parole. Saúdo cordialmente os poloneses. Durante a minha viagem apostólica à Ásia e à Oceania, pude experimentar que a verdadeira riqueza de cada nação são os seus filhos. Também aqui na Europa, os filhos são a maior riqueza. Também vós, cuidando dos vossos filhos, transmitem a eles o tesouro da fé, da ciência, do conhecimento e da tradição da vossa pátria. Façam isso no ambiente familiar, paroquial e na escola.
que o Santo Stanislao Kostka, cuja festa se celebram hoje, apoiem nessa importante tarefa. Eu vos abençoo do fundo do coração. Papa recordou do sorriso das crianças que o marcaram tanto. Então, no Timor-Leste, uma nação jovem, com tantos filhos, tantas crianças. Mas, realmente, o sorriso das crianças em Timor-Leste e também em Papua Nova Guiné o marcaram profundamente. Papa, recordamos sua visita a Vanimo, Papua Nova Guiné, a muitos missionários argentinos. Por isso, o Papa também fez questão de visitar Vanimo, 2 horas de Port Busby, e levou 1 tonelada de ajudas. O Papa, que ao longo dos anos tem ajudado também os missionários em Vanimo. Nesses dias, se abateram sobre a Europa centro-oriental fortes chuvas torrenciais, provocando vítimas, desaparecidos e graves danos, em particular a Áustria, România, República Tcheca e Polônia. Eles devem enfrentar trágicos problemas provocados pelas inundações. Asseguro a todos a minha proximidade, rezando especialmente por aqueles que perderam a vida, pelos seus familiares. Agradeço e encorajo as comunidades católicas locais e outros organismos de voluntariado pelas ajudas e socorro que estão levando. No próximo sábado, 21 de setembro, celebrada a Jornada Mundial do Alzheimer, rezemos para que a ciência médica possa oferecer, mais breve possível, uma cura para essa doença e para que sejam ativados sempre mais oportunas intervenções para os doentes e suas famílias. Meus cordiais boas-vindas aos peregrinos de língua italiana. Em particular, saúdo o Congresso dos Abades da Congregação Beneditina. Recordamos que foi eleito novo abade primaz. Você é jovem esse, né? Trata-se do abade Jeremias Schroeder. Novo abade presidente eleito nesses dias, encorajo todos a empenharem-se com impulso caritativo e missionário em tornar sempre mais atual o espírito beneditino no mundo. Saúdo depois os leigos carmelitas, os exorto a serem fermento do evangelho, alcançando especialmente os mais vulneráveis para se tornarem sinal de uma igreja em saída sempre. Minha cordial saudação dirige-se também aos participantes do Congresso da Sociedade Europeia de Cirurgia Crânio-Maxilofacial, ao grupo do Palio de São Miguel, de Bastia Umbra, aos militares provenientes das Marcas, de Trani, Roma e da Roma Cecchignola, a paróquia do Santíssimo Salvador em Cava dei Tirreni, fazendo votos de que a estadia na cidade eterna fortaleça em cada um compromisso de solidariedade cristã nos diversos ambientes em que atua. Meu pensamento, por fim, dirige-se aos jovens, aos doentes, aos idosos e aos recém-casados. No início de um novo ano letivo, convido-vos, queridos jovens, especialmente aos alunos do Instituto Cristo Rei de Roma, que estão aqui, a viver o empenho do estudo como oportunidade para desenvolver os talentos que o Senhor vos confiou para o bem de todos. Que a Virgem das Dores, de quem há poucos dias recordamos na liturgia, vos ajude, queridos doentes e idosos, a compreender no sofrimento e nas dificuldades o chamado, fazer da vossa existência uma missão de salvação dos irmãos, e vos sustente, queridos recém-casados, são tantos hoje, em aceitar
O trabalho e as cruzes diárias como ocasião de crescimento e de purificação do vosso amor. E depois, queridos irmãos e irmãs, rezemos pela paz. Não esqueçamos que a guerra é uma derrota. Não esqueçamos Palestina, Israel. Não esqueçamos martirizada Ucrânia, Myanmar e tantos lugares onde há guerras. Guerras duras, que o Senhor dê a todos um coração que busque a paz. Derrotar a guerra é uma derrota, é sempre uma derrota. A todos a minha bênção. E agora teremos o canto em latim do Pai Nosso e a bênção, então, do Santo Padre, que conclui, então, a audiência geral dessa quarta-feira. Pater noster, qui es in celis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in cielo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis odie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Domino Hoviscum. Et cum spiritu tuo. Sit nomen Domini benedictum. Ex hoc nunc erusque in saeculum. Aiutorium nostrum in nomine Domini. Qui feci caelum et terra. Benedicat vos omnipotens Deus, Pater, et Filius, et Spiritus Sanctus. Amen. E com a benção do Santo Padre e o sinal da cruz, chegamos ao final da audiência geral desta quarta-feira e dessa rica catequese do Santo Padre, que fez a síntese de sua viagem. Vamos tirar alguns pequenos pensamentos. A compaixão é o caminho que os cristãos podem e devem percorrer para dar testemunho de Cristo Salvador e, ao mesmo tempo, encontrar as grandes tradições religiosas e culturais. O Papa destacou uma frase de Bento XVI, um pensamento de Bento XVI, de que a Igreja cresce por atração e não proselitismo. E os cristãos devem ter o estilo de Deus, que é proximidade, misericórdia e compaixão. E falando em Timor-Leste, via juventude da Igreja, famílias, crianças, jovens, muitos seminaristas e aspirantes à vida consagrada. Lá respirei ar de primavera. Então, com esse ar de primavera, também da vida espiritual, concluímos a nossa transmissão nesta quarta-feira, 18 de setembro, audiência de número 499 do Pontificado de Francisco. A todos, uma boa quarta-feira. Dos estúdios da Rádio Vaticano, Vatican News, Jackson Herpe. Louvado seja Nosso Senhor Jesus Cristo.